Pelo sinal da Santa Cruz, livra-nos Deus nosso Senhor dos nossos inimigos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, os pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Jesus, tende piedade dos meus filhos. Jesus, cura os meus filhos. Jesus, salva os meus filhos. Jesus, liberta os meus filhos. Jesus, tende piedade dos meus filhos. Jesus, cure os meus filhos. Salve os meus filhos. Jesus, liberte os meus filhos. Jesus, tende piedade dos meus filhos. Jesus, cure os meus filhos. Jesus, salve os meus filhos. Jesus, liberte os meus filhos. Jesus, tende piedade dos meus filhos. Jesus, cure os meus filhos. Jesus, salve os meus filhos. Jesus, liberte os meus filhos. Jesus, tende piedade dos meus filhos. Jesus, cure os meus filhos. Jesus, salve os meus filhos. Jesus, liberte os meus filhos. Jesus, tende piedade dos meus filhos. Jesus, cure os meus filhos. Jesus, salve os meus filhos. Jesus, liberte os meus filhos. Jesus, tende piedade dos meus filhos. Jesus, cure os meus filhos. Jesus, salve os meus filhos. Jesus, liberte os meus filhos. Jesus, tende piedade dos meus filhos. Jesus, cure os meus filhos. Jesus, salve os meus filhos. Jesus, liberte os meus filhos. Jesus, tende piedade dos meus filhos. Jesus, cure os meus filhos. Jesus, salve os meus filhos. Jesus, liberte os meus filhos. Jesus, tende piedade dos meus filhos. Jesus, cure os meus filhos. Jesus, salve os meus filhos. Jesus, liberte os meus filhos. Se Jesus libertar os meus filhos serão verdadeiramente livres. Jesus, tende piedade dos meus filhos. Jesus, cure os meus filhos. Jesus, salve os meus filhos. Jesus, liberte os meus filhos. Jesus, tende piedade dos meus filhos. Jesus, cure os meus filhos. Jesus, salve os meus filhos. Jesus, liberte os meus filhos. Jesus, tende piedade dos meus filhos. Jesus, cure os meus filhos. Jesus, salve os meus filhos. Jesus, liberte os meus filhos. Jesus, tende piedade dos meus filhos. Jesus, cura os meus filhos. Jesus, salve os meus filhos. Jesus, liberta os meus filhos. Jesus, tende piedade dos meus filhos. Jesus, cure os meus filhos. Jesus, salve os meus filhos. Jesus, tende piedade dos meus filhos. Jesus, cure os meus filhos. Jesus, salve os meus filhos. Jesus, liberta os meus filhos. Jesus, tende piedade dos meus filhos. Jesus, cure os meus filhos. Jesus, salve os meus filhos. Jesus, liberta os meus filhos. Jesus, tende piedade dos meus filhos. Jesus, cure os meus filhos. Jesus, salve os meus filhos. Jesus, liberta os meus filhos.
Jesus, tende piedade dos meus filhos. Jesus, cure os meus filhos. Jesus, salve os meus filhos. Jesus, liberta os meus filhos. Jesus, tende piedade dos meus filhos. Jesus, cure os meus filhos. Jesus, salve os meus filhos. Jesus, liberta os meus filhos. Se Jesus libertar os meus filhos serão verdadeiramente livres. Jesus, tende piedade dos meus filhos. Jesus, cura os meus filhos. Jesus, salva os meus filhos. Jesus, tende piedade dos meus filhos. Jesus, cure os meus filhos. Jesus, salve os meus filhos. Jesus, liberta os meus filhos. Jesus, tende piedade dos meus filhos. Jesus, cure os meus filhos. Jesus, salve os meus filhos. Jesus, liberta os meus filhos. Jesus, tende piedade dos meus filhos. Jesus, cura os meus filhos. Jesus, salva os meus filhos. Jesus, liberta os meus filhos. Jesus, tende piedade dos meus filhos. Jesus, cura os meus filhos. Jesus, salva os meus filhos. Jesus, liberta os meus filhos. Jesus, tende piedade dos meus filhos. Jesus, cura os meus filhos. Jesus, salva os meus filhos. Jesus, liberta os meus filhos. Jesus, tende piedade dos meus filhos. Jesus, cure os meus filhos. Jesus, salve os meus filhos. Jesus, liberta os meus filhos. Jesus, tende piedade dos meus filhos. Jesus, cure os meus filhos. Jesus, salve os meus filhos. Jesus, liberte os meus filhos. Jesus, tende piedade dos meus filhos. Jesus, cure os meus filhos. Jesus, salve os meus filhos. Jesus, liberte os meus filhos. Jesus, tende piedade dos meus filhos. Jesus, cure os meus filhos. Jesus, salve os meus filhos. Jesus, liberte os meus filhos. Se Jesus libertar os meus filhos serão verdadeiramente livres. Jesus, tende piedade dos meus filhos. Jesus, cure os meus filhos. Jesus, salve os meus filhos. Jesus, liberte os meus filhos. Jesus, tende piedade dos meus filhos. Jesus, cure os meus filhos. Jesus, salve os meus filhos. Jesus, liberte os meus filhos. Jesus, tende piedade dos meus filhos. Jesus, cure os meus filhos. Jesus, salve os meus filhos. Jesus, liberte os meus filhos. Jesus, tende piedade dos meus filhos. Jesus, cure os meus filhos. Jesus, salve os meus filhos. Jesus, liberte os meus filhos. Jesus, tende piedade dos meus filhos. Jesus, cure os meus filhos. Jesus, salve os meus filhos. Jesus, liberte os meus filhos. Jesus, tende piedade dos meus filhos. Jesus, cure os meus filhos. Jesus, salve os meus filhos. Jesus, liberte os meus filhos. Jesus, tende piedade dos meus filhos. Jesus, cure os meus filhos. Jesus, salve os meus filhos. Jesus, liberte os meus filhos. Jesus, tende piedade dos meus filhos. Jesus, cure os meus filhos. Jesus, salve os meus filhos. Jesus, liberte os meus filhos. Jesus, tende piedade dos meus filhos. Jesus, cure os meus filhos. Jesus, salve os meus filhos. Jesus, liberte os meus filhos. Jesus, tende piedade dos meus filhos. Jesus, cure os meus filhos. Jesus, salve os meus filhos. Jesus, liberte os meus filhos. Se Jesus libertar os meus filhos serão verdadeiramente livres. Jesus,
tende piedade dos meus filhos. Jesus, cure os meus filhos. Jesus, salve os meus filhos. Jesus, liberte os meus filhos. Jesus, tende piedade dos meus filhos. Jesus, cure os meus filhos. Jesus, salve os meus filhos. Jesus, liberte os meus filhos. Jesus, tende piedade dos meus filhos. Jesus, cure os meus filhos. Jesus, salve os meus filhos. Jesus, liberte os meus filhos. Jesus, tende piedade dos meus filhos. Jesus, cure os meus filhos. Jesus, salve os meus filhos. Jesus, liberte os meus filhos. Jesus, tende piedade dos meus filhos. Jesus, cure os meus filhos. Jesus, salve os meus filhos. Jesus, liberte os meus filhos. Jesus, tende piedade dos meus filhos. Jesus, cure os meus filhos. Jesus, liberta os meus filhos. Jesus, tende piedade dos meus filhos. Jesus, cure os meus filhos. Jesus, salve os meus filhos. Jesus, liberte os meus filhos. Jesus, tende piedade dos meus filhos. Jesus, cure os meus filhos. Jesus, salve os meus filhos. Jesus, liberte os meus filhos. Jesus, tende piedade dos meus filhos. Jesus, cure os meus filhos. Jesus, salve os meus filhos. Jesus, liberte os meus filhos. Jesus, tende piedade dos meus filhos. Jesus, cure os meus filhos. Jesus, salve os meus filhos. Jesus, liberte os meus filhos. Se Jesus libertar os meus filhos, eles serão verdadeiramente livres. Se Jesus libertar os meus filhos, eles serão verdadeiramente livres. Se Jesus libertar os meus filhos, eles serão verdadeiramente livres. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém.